Olá, crianças! Sejam bem-vindas a mais uma aula. Hoje a gente vai continuar com a aula de matemática e ciências da natureza. Estão preparados, animados para continuar com as nossas aprendizagens? Espero que sim, porque eu tô com todo gás. Nessa aula a gente vai, inclusive, fazer uma experiência científica. Mas antes de entrar na aula, tem uma coisa que eu fiquei devendo da última aula, lembra? De continuar contando a história, aquela história desse livro aqui, ó. Não afunde no lixo. Então eu parei lá naquela parte do pesadelo. E aí, a gente vai retomar a história para descobrir o que é que aconteceu. Então a gente parou nesse momento aqui, onde Zeca e Pipoca estavam dormindo e tiveram um pesadelo. Um monstro. O monstro do lixo. Vamos descobrir o que aconteceu? Para isso, eu vou convocar vocês a se organizarem. Eu quero olhos de coruja, aqueles olhos bem grandes para prestar atenção na história. Orelha de elefante, bem grande. E ó, boquinha fechada para prestar atenção. Vou começar. Sabe o que aconteceu depois que eles tiveram aquele pesadelo horrível com o monstro? Eles acordaram! Foi isso que aconteceu. Olha só. Zeca e Pipoca acordaram assustados. Puxa, que pesadelo! Pipoca, a professora disse também que o dia do meio ambiente é todo dia e que cada um deve cuidar um pouquinho da natureza. Avante, siga-me, que vamos entrar em ação. Vamos descobrir que ação foi essa que Zeca convidou Pipoca para fazer com ele. Ó, ação. Zeca pega uns sacos vazios e sai com Pipoca chamando os amigos da rua. Ele se movimentou mesmo, já foi mobilizar os colegas de rua. Zeca chama Alfredo, a Aninha, a Pinduca e a Tati. Olha, a galerinha já está toda reunida. Pipoca chama o Bidu, a Pretinha e o Rex. Pipoca também chamou os cachorros amigos dele. Turma, vamos checar nossa rua. Olhem só quanta sujeira. É lixo para todo lado. Se chover forte, pode entupir os bueiros. E a rua vai virar um grande rio. Zeca, onde as pessoas podem jogar o lixo? Pergunta Aninha. Cada um pode guardar o seu lixo e jogá-lo na lixeira de casa. Zeca respondeu. Na minha casa, tem uma lata para cada lixo. Eu e a mamãe fizemos uma de cada cor, disse a Tati. Olha as lixeiras que tem lá na casa da Tati. Uma de cada cor, para separar o lixo pelo material. Ah, e o lixo de casa deve ser colocado na rua só 2 horas antes do lixo passar, acrescenta Pinduca. É isso mesmo, reforça Zeca. Assim, ninguém bagunça. Os cachorros vão ouvindo e vendo os cacos que seus companheiros acharam na rua, começaram a fazer na rua. E aí Alfredo disse logo, todo equipado com seus saquinhos plásticos, ele gritou: "Sinal verde para usar o banheiro. Eu recolho a sujeira."
Zeca, com a ajuda dos meninos, recolhe o lixo comum e guarda num saco maior. Os amigos seguem pegando tudo o que reconhecem, pegando as latas vazias, os restos de papel, as garrafas, o papelão, até um pedaço de pneu largado na rua. E aí eles continuaram a recolher todo o lixo da rua. Mas eu vou deixar para terminar de contar essa história, de contar finalmente o final dessa história na próxima aula, tá bom? Vimos ali algumas sinalizações importantes, né? Como, por exemplo, separar o lixo em latas com cores diferentes, de acordo com o material com que aquele produto é feito. Como sair na rua sempre com um saquinho para recolher as necessidades fisiológicas que os animais fazem, né? Se você tem um animalzinho que vai passear, é importante andar com um saquinho. E também vimos ali que os coleguinhas foram retirando todo o lixo da rua para não deixar, né, vir, por exemplo, uma chuva forte e entupir os bueiros. Mas eles fizeram mais coisas, mais ações. E essas outras ações a gente vai ver na próxima aula, onde eu vou terminar de contar essa história, tá bom? O que você acha que eles ainda vão fazer? Que outras ações eles ainda vão fazer para cuidar do meio ambiente, para cuidar da rua deles? Conta para mim, escreve aí no chat. Depois eu vou ler e a gente confirma se é isso mesmo que vai acontecer. Agora a gente vai caminhando aqui para essa aula desse momento de hoje. E eu já vou mostrar a apresentação com os slides. Então, crianças, nessa aula de matemática e ciências da natureza, nós vamos falar sobre o assunto plantas em casa. Com essa aula de hoje, você vai aprender a descrever as características das plantas, como tamanho, tipo de planta. Você vai aprender a reconhecer, escrever e anotar, né, registrar ali o que acontece com uma planta exposta ao sol, né, o processo de desenvolvimento de uma planta. Vai também aprender a quantificar utilizando quantidades, utilizando a oralidade para comunicar quantidades, utilizando materiais, partes do corpo para contar, por exemplo. Conta para mim, quais plantas tem na sua casa? Tem alguma planta aí na sua casa? Quais são elas? Você já plantou alguma planta? Se você já fez isso, que planta foi essa que você plantou? Você sabe cuidar de plantinhas? Sabe o que é preciso fazer para ela se desenvolver de maneira saudável? Nos ambientes domésticos, crianças, nas casas, é comum e inclusive é recomendado ter plantas. E essas plantas, elas podem ser, né, plantas decorativas, como flores, podem ser legumes, verduras, onde a gente pode produzir uma horta em casa, ou plantas medicinais, tá? As plantas, elas passam por um processo de desenvolvimento nessa plantação e no desenvolvimento, né, dela, para que ela fique forte, verde. Ela passa por todo um processo que a gente vai ver aqui no decorrer da nossa aula. Vamos ver agora alguns tipos de planta que a gente pode ter em casa. São as hortaliças e as ervas. Essas a gente pode organizar em uma horta, como o coentro, o alface, a cebolinha. Essa horta você pode
plantar em um espaço, né, se você tem aí na sua casa um espaço, né, com terra, você pode plantar diretamente no solo, ou se não, se sua casa é pequena, você não tem como fazer isso, você pode plantar em recipiente. Inclusive, você pode reutilizar materiais para fazer isso. Por exemplo, utilizar uma lata de leite para plantar cebolinha, ou uma garrafa PET, onde você pode recortar e plantar alguma hortaliça, alguma erva dentro dessa embalagem. Outro tipo de planta que é comum ter em casa são as plantas medicinais, como hortelã, menta, alecrim. Essas plantas, elas podem ser utilizadas para fazer chás. Chás que podem auxiliar para eliminar algumas dores, como dor de cabeça, dor de barriga. E também tem umas plantas frutíferas, aquelas que dão alimentos, frutas, como o mamoeiro, né, que produz o mamão, a laranjeira, a cerejeira. Geralmente, essas plantas frutíferas são encontradas em casas que têm um espaço de um quintal grande, né? Tem um espaço enorme para poder plantar, porque elas têm raízes que são grandes, e por isso elas precisam de um espaço maior. Elas não podem ser plantadas em um vaso, numa lata, por exemplo, como uma hortaliça. Agora vamos ver alguns cuidados que são importantes para manter a saúde dessas plantas, tá? As plantas, como eu falei para vocês, elas são plantadas no solo, elas precisam se alimentar dos nutrientes fornecidos pelo solo. E aí, além disso, elas precisam receber cuidados. Um deles é muito importante é colocar água na medida certa e com regularidade. Você precisa regar a sua planta. E também é importante que isso seja feito, a depender do tipo de planta, que isso seja feito todos os dias, pelo menos 2 vezes ao dia, tá? E na medida certa. Porque se a planta, se é um tipo de planta que precisa de água todos os dias, você vai colocar água nela todos os dias. Mas se ela é uma planta como um cacto, por exemplo, que não precisa de muita água e você colocar água nela todos os dias, ela vai morrer, porque não é a quantidade que ela precisa. Então, por isso que é importante você saber a quantidade de água que essa planta necessita. Também é importante remover as folhas danificadas, tá? Você pode fazer isso com a tesoura, ou, dependendo do tipo de planta, com a mão mesmo, você pode ir puxando ali, tirando aquelas folhas que estão amareladas, que estão manchadas, né? Que algum inseto comeu ali aquelas folhas, ali você pode retirar para deixar a sua planta bem bonita e saudável. Também, crianças, é muito importante deixar a sua planta em um lugar arejado e que receba luz solar. Porque a luz solar, ela é fundamental para manter a saúde da planta, para contribuir com o desenvolvimento dela. É por meio da luz solar que ela se energiza, se alimenta, que ela realiza a fotossíntese, que é um processo muito importante na saúde das plantas. Então, mesmo que você tenha uma planta que viva em casa, né, que ela esteja ali, sempre dentro de casa, tem que ter um momento de deixar ela no sol. Agora, deixa eu falar para você. Vocês conhecem a importância do milho aqui para nossa região, a região Nordeste? Nós estamos já num período do ano em que é comum as pessoas, né, os agricultores rurais já estarem plantando milho.
E esse milho, ele tem um tempo, mais ou menos uns 2 a 3 meses, para que ele esteja maduro, para que ele possa ser colhido. Então, as pessoas costumam plantar nesse período mesmo, de maio, de abril, né, que foi o mês passado. Alguns já começaram a plantar desde o mês passado, para começar a colher já em junho, em julho. Geralmente, esse alimento, ele é consumido bastante no período das festas juninas. E eles são utilizados para produzir alimentos como canjica, bolo de milho, fubá, pamonha. É um alimento muito rico em nutrientes. Então, e ele é muito característico dessa região Nordeste. Então, crianças, a gente consegue perceber o quanto importante é o milho para a nossa cultura nordestina. Agora a gente tem um desafio. Chegou o momento da nossa aula maravilhoso, aquele momento que a gente coloca o nosso conhecimento em prática. E nessa aula de hoje, a gente vai produzir, né, uma experiência, e essa experiência vai ser plantar o milho. Vimos aí que o milho representa a cultura nordestina. Então, é esse alimento, é essa planta que a gente vai plantar aqui. A gente vai fazer essa experiência da germinação, tá bom? Vamos ver quais os materiais que a gente vai precisar. Então, para plantar um milho, a gente vai precisar de sementes de milho, de um copo descartável ou uma lata. Um recipiente onde você possa plantar terra e água. Como é que você vai fazer isso, né? O modo de fazer. Então você vai colocar um pouco de terra no recipiente e depois acrescentar a semente de milho. Depois você vai colocar uma camada de terra, molhar com água e vai deixar o sol por alguns dias. Depois você vai regar com água todos os dias e observar o desenvolvimento dessa planta. Vimos que é muito importante expor a luz solar à planta para que ela consiga se alimentar, consiga realizar o processo de fotossíntese, que é fundamental para a vida dela, para a sobrevivência dessa planta. E que a água também é muito importante. Então, depois que você fazer a plantação, você vai todos os dias registrar o que que está acontecendo com essa planta, tá bom? Agora a gente vai fazer essa plantação juntos aqui, tá? Vou te mostrar como é que você vai fazer. Vou já colocar o material aqui para ir te mostrando, tá bom? Então, crianças, vamos à experiência. Eu já tenho aqui um recipiente, tá? Onde eu vou plantar o milho. Esse recipiente aqui. Lembra que na nossa aula passada, em um momento, a gente confeccionou um brinquedo utilizando uma parte superior da garrafa PET? Eu guardei a parte inferior da garrafa para plantar o milho aqui com vocês. Então, olha o que a gente já está fazendo, reutilizando uma embalagem, não é isso? Eu já estou aqui com ela. Tenho também a terra, as sementes do milho e água. Então, vamos lá. Primeiro passo é colocar a terra no recipiente, tá? Então, eu já vou colocar aqui uma camada de terra no recipiente. Coloquei. Olha. Agora, eu vou colocar as sementes. Vamos colocar 5 sementes. Conta comigo. Uma, duas, três, quatro, cinco sementes. Elas já estão aqui, ó. Agora,
eu vou colocar outra camada de terra. É importante cobrir esse semente, tá? Coloquei todo o restante da terra para que ela fique encoberta, bem coberta, tá? Agora, crianças, a gente vai regar a nossa plantação aqui com água. Ó, coloca um pouco de água para que ela fique bem hidratada, para que a sua planta se alimente. Agora que já está pronto, você vai pegar esse recipiente e vai colocar ele num ambiente que receba luz solar, tá bom? Pode ser aí na janela, se você tem quintal, deixa aí no quintal, num lugar onde ela receba luz solar, porque é isso aí que vai fazer a sua planta se desenvolver. Não se esqueça de acompanhar o desenvolvimento da sua planta, observando todos os dias o que é que está acontecendo com ela. Se já está germinando, se não está. E aí você vai contar para mim depois o que é que está acontecendo com essa planta. Se ela brotou, se não brotou, tá? Vamos voltar aqui para a apresentação da aula, que a gente tem alguns desafios para você realizar. Vou mostrar o slide aqui com essa apresentação da aula, onde você vai ver os desafios dessa aula. Então, o primeiro desafio é você escrever um rótulo identificando a planta. O que foi que a gente plantou? Um milho. Então, a gente viu que os rótulos, eles são importantes para dizer as informações do produto, não é isso? Então, no rótulo, você vai escrever o nome do produto, que é o milho, e vai colocar também a data, que dia foi que você plantou, tá bom? E escreva no papel, pode ser uma folha de caderno, e cole aí no recipiente onde você plantou. Não se esqueça de fazer um desenho para ilustrar o seu rótulo. Capricha, tá? Depois, crianças, vocês podem fazer um vídeo, uma foto ou um desenho mostrando como foi que essa planta se desenvolveu, registrando quantas vezes você molhou durante a semana, quanto tempo demorou para nascer. Para isso, você vai utilizar os números para registrar a quantidade. E aí, de posse desses registros, você vai encaminhar para a professora da sua escola, para ela saber que você está acompanhando as atividades do percurso pedagógico, está aprendendo. Depois, você vai fazer uma pesquisa sobre a importância das plantações de milho para a economia da nossa região, a região Nordeste, tá bom? Eita, aqui tem muita tarefa para essa aula, tem bastante desafio. Quero ver se você vai conseguir acompanhar. Agora, crianças, a gente vai finalizar aqui essa aula. Para isso, a gente vai relembrar os aspectos importantes dessa aula de hoje. Então, crianças, nessa aula de hoje, de matemática e ciência da natureza, a gente viu sobre as plantas em casa. Vimos que tem diversos tipos de plantas que podemos ter em casa, como ervas e hortaliças, plantas decorativas como as flores, plantas medicinais, plantas frutíferas. Vimos que essas plantas precisam de cuidados especiais para sobreviver, como exposição à luz solar, receber água regularmente, ser retirada ali, né, as folhas que estão danificadas. E vimos a importância de acompanhar o processo de desenvolvimento dessa planta. Inclusive, fizemos aqui a experiência de plantar o milho, que é um das frutas importantes para a cultura nordestina. E eu deixei alguns desafios, algumas tarefas importantes para você fazer nessa aula e registrar e enviar para a professora da sua escola. Espero que você tenha aprendido bastante com essa aula, tenha gostado da nossa experiência.
Estou ansiosa para ver os registros do desenvolvimento da sua planta. Não esquece de compartilhar nas redes sociais, marcando o arroba da Seduc FSA, tá bom? Beijo grande, até o nosso próximo encontro.